Olá a todos, sejam bem-vindos a mais uma videoaula, curso Relatório 75, vídeo 3326. Hoje eu vou mostrar como fazer um relatório modelo. Para isso, vamos utilizar Report Templates. Na maioria das vezes, as impressões usam uma aparência e layouts padronizados. Data no canto superior direito em um formato específico. Rodapé da página com hora de impressão e nome de arquivo. Logotipo no canto superior esquerdo. Os modelos de relatórios são usados para padronizar facilmente o layout dos seus relatórios. Os elementos que pertencem ao modelo são identificados por um quadrado amarelo. Os elementos do modelo substituídos são identificados por um quadrado azul. Bom, vamos dar início ao nosso programa. Estou aqui no IDEV 26, IDEV Dúvidas. Vamos clicar aqui no novo aqui, Repórter. E é aqui que nós vamos escolher Repórter Template. Vamos clicar nele. O nome do nosso relatório template vai ser modelo Amaril. Vamos dar OK. Vamos escolher aqui um STC. Vamos botar aqui no nosso grid. Vamos botar aqui o relatório modelo. Vamos colocar aqui também um outro STC. Relatório emitido em qual dia que foi emitido? Então vamos colocar aqui data. E vamos colocar também a hora. E já vamos colocar aqui também as páginas aqui. Vamos também aqui colocar um STC aqui em cima. Relatórios do Amaril. Esse vai ser o meu modelo, ok? Modelo simples, mas você vai ter uma ideia de como fazer ele. Se nós olhar aqui no lado esquerdo, Report Template, já vai aparecer aqui o modelo Amaril, ok? Vamos fazer então um novo relatório. Repórter. Agora eu vou utilizar Repórter. Ele vai ser uma table, esse relatório. Então aqui eu tenho um modelo nenhum ou eu tenho um relatório modelo Amarildo. Então eu vou selecionar esse modelo. Então é bem interessante isso aí. Vamos clicar nele. Próximo. Aqui eu vou fazer para um arquivo existente, ou query. Eu vou escolher cliente WD. Vamos para o próximo. Próximo. Não vou querer nenhum somatório. Aqui eu vou querer mostrar só a ID, nome e estado. Próximo. Vamos para o próximo. Aqui relatório cliente WD. E vamos usar o Landscape aqui. Vou dar um OK. O nome do nosso relatório será RPT cliente WD. Vamos dar um OK. Aqui está o relatório pronto. Pode ver o que está amarelo é o que trouxe do padrão, ok? Ficou bem bacana. Agora vamos testar esse relatório. Vamos clicar aqui. Eu posso mostrar aqui o relatório. Vou botar assim. Está aqui nosso relatório. Beleza, pessoal? Então, o pré-modelo já vem pronto aqui. E mais o que a gente precisa. Bom, pessoal, mais uma dica bem interessante aí. Se você tem muitos relatórios para fazer, às vezes seria interessante. Tem um padrão, ok? Esse padrão, todo relatório novo que você fizer já vai vir com a base daí, beleza? Muito legal aí. Não esqueça do seu like no final e vamos assistir as propagandas, beleza, pessoal? Até a próxima aula. E aí, Amarildo, onde eu adquiro um IDEV Mobile? Entre em contato com a Adriano Boller, da WX Soluções. Esse eu indico. Não se esqueça, vamos dar aquele like lá, sabe, para o YouTube nos manter lá em cima.